E aí, pessoal, tudo firmeza? Aqui na nossa frente tem o barril, pode ter munição, pode ter dinheiro, não pode também ter nada. Esconde aquele lixão, lixão. Acabei de vir do meu canal, estava lá no YouTube conversando com a galera. Pessoal, eu vou agradecer, né, o carinho aí. Que vocês têm aí, muito obrigado. Então, né? Bastante gente tá gostando do Tunado. Eu fico feliz, né? Obrigado. Ah, há 2 semanas atrás, eu ainda tava com dúvidas se eu ia começar ou não fazer um Detonado. Mas eu pensei, pô, eu não tenho ideia do que postar vídeo. Porque eu postava vídeos de armas infinitas, né? Era quase sempre arma infinita. Então eu pensei, pô, não faz, sabe, não é tão legal assim. Então, por que não começar um detonado? Safadido. Isso aí, mano, pega fogo, seu mongão. Resolvi começar o detonado. Pelo jeito estou indo bem. Muito obrigado. Vídeo passado, eu mandei os primeiros salves. Pessoal disse que gostou. Ô, mano. Cara, embaixo. Ao término desse vídeo tem mais salves. Estamos que nem usina, mano. Salve lá pra Churupita. Pra Churupita. Pizzaria pôr do sol. Ó. Como é que tu não cai aí? Nossa, quase que eu caio lá. Cara de plaga, não é nada bom. Atrapalha de montão, parece mais um mongão. E me incomoda de montão. Ah, sai pra lá, mano. Deixa eu pegar meu sniper aqui, mano. Sentiu a pressão, irmão. Oh, não conhece a handgun? Mais tarde ali pra frente eu vou comprar a Red 9. Por que Red 9? Porque eu gosto dela. Se você tunar ela bem tunadinha, ela fica com um poder de fogo muito bom. Ela fica muito potente mesmo. Gosto muito da Red 9. O pessoal espera também para comprar a Black Tie quando a gente chegar lá no castelo. Também é uma pistola boa, tá? Vocês que sabem qual que querem comprar. Mas eu acho a Red 9 melhor. Não é porque ela é bonita. Não. É porque eu gosto mesmo, ela é boa, né? Primeira vez já que eu joguei, eu já vi ou uma arma nova, já vou comprar ela e gostei. Então, sobe de novo. Muito bem. Ali eu acho que vai ter o caixote. Eu não vou lá, porque 1000 vezes que você joga, 999 vezes, não vai ter nada. Então, não recomendo. Olhe pra cima. Ela não deixa você ver a calcinha. É, acho que nem entenda. Acho que eu não ia fazer nada. Que vontade de clicar no 3 agora, mano. Não, vontade é meter uma rocket launch na cara dessa menina, cara. De fazer voar pedaço de Ashe pra tudo quanto é lado.
Dado com as armas disso aqui, muito bem. Como falei, vídeo passado, mandei alguns salves e hoje tem mais. Pessoal pediu, pessoal levou. Salve pro Nisnast, salve pro Rei dos Jogos 1. É, Rei dos Jogos 1. Um salve pro grande Felipe 10X, ele é lá de Portugal. Ele pediu pra mim divulgar o blog dele. Aqui tá, é www.consolesegamesbrasilbr.blogspot.com. Eu vou colocar o link do lado do vídeo, tá? Um salve pro Playfan159, um salve pro Resident Evil 531, um salve pro Mestre Camundongo, um salve pro grande amigo Gus Zank, um salve pro Mikael San Pietro, um salve pro Lip 12 Vasco. Nossa, mano, essa minha letra aqui, cara. Um salve pro Epombal. Um salve pro Wialtin Woft. Um salve pro Felipe Leãozinho. Um salve pro Wesley. Ho, ho, Wesley Snug. Leãozinho. Então, deixa eu ver aqui, não tem mais salves, vamos procurar aqui nessa folha. Ah, essa minha letra aqui, cara, acho que é D.Signes. Tá escrito aqui, cara, eu não sei se é isso não. Se não for, eu mando o próximo vídeo. Então, tá, pessoal, comentei ali no vídeo, fui, até o próximo e tchau, tchau.